atirar na Dona Bruxa! 1, 2, 3 e... E o grande, mas pequeno macaco! Agora eu posso dormir em paz, me esticar nesse sofazinho. Sua vez, Milena. Vai. É a Dona Bruxa! Vamos ver o que ela tá fazendo? A Dona Bruxa tá dormindo. Já que ela sempre apronta com a gente, vamos aprontar com ela? Vamos pegar as coisas dela. Vou pegar slime mágico. Eu vou pegar a varinha. Eu vou pegar o spinner de você. Eu vou pegar o macaco. Que barulho foi esse? Ai, minhas costas. Eu não acredito! Só pode ter sido aquelas crianças mal criadas! Foram aquelas crianças, galerinha! Sim! Então eu vou atrás delas agora! A Dona Bruxa vai alcançar a gente, corre! Meu, tem que esconder ele onde tem arma. Então vamos se esconder lá! Vai, vai, Galerinha, aonde eles foram? Aonde? B, você acha que ela vai achar a gente? Não, o esconderijo é muito secreto. Se ela achar. A gente tem essas armas. Ah, então vamos se preparar, porque a Dona Bruxa é esperta e ela pode nos achar. Já estou escutando o barulho dessas crianças! Aonde? Encontrei vocês! Vamos atirar na Dona Bruxa! 1, 2, 3 e... Achou que ia escapar? Meu slime mágico! É uma slime essa arma!
esconder. Mas aonde? Já sei! Eu vou me fingir de sofá. Ela nunca vai me achar. A dona bruxa nunca vai me achar aqui. Ai, esse menino escapou! Oh, que menino mais sapeca! O que eu vou fazer? Vou encontrar aquela menina, aquela Mileninha, então! Vou procurar ela! Onde será que ela está? O que é isso? Não encontrei a Mileninha, mas encontrei o meu macaquinho tão precioso. Vou deixar você aqui junto com minhas outras preciosidades. E aonde está aquela Mileninha? Galerinha, onde está a Mileninha? Onde? Lá? Não? Lá? Aonde? Vocês nunca me falam nada. Eu tô cansada, não aguento mais. Ai, que sofá barulho. Dona Bruxa! Corta, menina, sai comigo agora. Nunca! Eu vou te prender com slime mágico! Não! Não adianta lutar, porque agora você está presa! O slime mágico eu vou usar! E você sabe que nunca vai conseguir soltar! Agora eu vou transformar vocês! Mas antes eu vou procurar o Bernardo! Onde o Bernardo está? Onde? Mais alto, não tô conseguindo ouvir! Grita! Peguei! Quietinho! Vamos, Bernardo! Solta ele, dona bruxa! Vem com seus amiguinhos! Fica quieta, menininha! Vou te prender no slime mágico pra nunca mais se soltar! Onde está a varinha mágica? Ali! Minha varinha mágica! Agora eu tenho todos os meus preciosos comigo! E agora? Prepare-se! Prepare-se que eu vou cantar uma música, que eu tô muito cansada! Ai, vocês
certo.